salve, por favor! Socorro! Vou pegar um ângulo melhor. Já tô resolvendo. Eu vi outro grupo de Edenetes caçando perto daqui. Se eles souberem do Chad, vão matar ele. Você tem que ir lá garantir. Andando, não posso ficar aqui. Lugar
Uma vez vi Joseph Seed de perto. Tem uns anos já. Daria tudo. Pra voltar no tempo e acabar com essa merda lá mesmo. Pode deixar. Eu te protejo. Vou avançar. Tentar uma visão melhor. Temos Ethernets. Será levado. Puta merda. E o outro deixado pra trás. Duas mulheres preparando. Não se mexa. É pra dizer fúria aqui, não ira. Pecados requerem exposição para serem absolvidos. Se escondermos nossos pecados, escondemos quem somos. Você não vai mais se esconder. Seu verdadeiro eu será derramado neste chão à vista de todos.
Perfeito. Se Maomé não vai até a montanha vai a Maomé. Vamos começar! Eu trouxe um morto amigo para a sua expiação. Nossos devotos. Estamos aqui reunidos para testemunhar. Seu filho da puta! Vamos tentar isso de novo. Nossos devotos, estamos reunidos aqui para testemunhar. Nossos devotos, estamos aqui para testemunhar... Aqueles dispostos a expiarem seus pecados. Aqueles dispostos a expiarem seus pecados. Você, Nick Rai, vai pôr sua mão sobre a palavra de Deus. Você, Nick Rai... Oh, caralho! Não, eu nunca vou me render a esse psicopata. E aí está... A avareza... Sempre pensando em si mesmo. Nick? Seus pecados! O poder de se libertar. Você... A gente colocará sua mão sobre a palavra de Joseph? Você, a gente, colocará sua mão sobre a palavra de Joseph? Renunciando aos seus pecados e às suas transgressões? Renunciando aos seus pecados e admitindo suas transgressões? Diga sim. É só uma palavra. Levem o John pro rancho! Vai! Vai com a Mary e acaba com isso. Depressa, gente, vamos! Antes que ele fuja!
se você quiser. É só chamar. Outra Denete morto. Te vejo por aí. Quando você pega... Tô com um buraco na fuselagem! Vamos pegar esse filho da puta! Nick Rye! Você já se esqueceu do que eu te falei? Vá se fuder! Você é um demônio e a gente vai te mandar de volta pro inferno! Você ouviu? Vai sentar no colo do capeta! Ora, ora, ora! Como a ira pode ser contagiosa? Vou ter que matar vocês dois! O pai te deu uma chance de salvação e você a jogou pela janela! Veja só o que você fez! Veja a ira que você causou! Tô sofrendo dano! Tentando libertar nossas irmãs! Não vai se esconder de mim! Chega disso! E você? Morro! Me contais, eu os abriguei da violenta tempestade que se aproxima. Que a morte do John não vai nos abalar! Vou lá pra ajudar! Resolve! Oh, meu Deus! O que eles vão fazer? O que eles vão fazer comigo? Vocês não podem nos trancar assim!
Você vai ver! Deus está... Achei que fosse voltar. Tem alguma coisa... alguma coisa acontecendo. Todos os Edenetes começaram a correr do nada. Começaram a fechar as portas, trancando a gente aqui. Eu pensei que ia ficar presa aqui para sempre. Tudo por causa dele. Dele. Aquele lunático. Filho da puta! Ele descia aqui e simplesmente ficava ali parado, só olhando. A gente implorava por misericórdia e ele só lá, olhando. Os outros. Então, tem mais gente presa aqui embaixo comigo. Vamos tirar eles daqui. Depois vamos queimar essa porra desse lugar até não sobrar nada. Se não for ajudar, não fique no meu caminho. Vamos, precisamos achar a sala de controle. É o único jeito de abrir os quartos e libertar os outros. Mantenham a calma, vamos tirar vocês daí. Os quartos estão agrupados por seção. Droga! Tem uma proteção contra uma liberação geral. Ah, vou ter que abrir uma seção por vez. Recruta, desça até os quartos e liberte os prisioneiros enquanto eu aciono as fechaduras. Te chamo pelo rádio. Portas de emergência destravadas. Jesus Cristo! Socorro!
Aí dentro agora! Local de maneira ordenada. Evacuem o local de maneira ordenada.
Evacuem o local de maneira ordenada. Alerta. Emergência. Nossa, nunca tinha visto nada parecido na vida. Sabia que a salvamos por algum motivo. Ei. Nos deu o que pensamos que nunca teríamos de novo. Esperança. Estamos com você, porque der e vier. Ei.
Ótimo trabalho, recruta. Para mim, você é quem está no comando agora. Se precisar de alguma coisa, é só avisar. Você tem dado um belo show, agente. Heroína, aqui. Preciso da sua ajuda. Um selo foi aberto. Meu irmão, John, era amado por poucos. Temido por muitos. Incompreendido por todos. Menos eu. John não nasceu um monstro. Era só uma criança quando nossa família foi destruída. Ele era afetuoso, gentil, cheio de alegria. Era uma presa fácil. John não era perfeito. Às vezes não era nem bom. Mas era o meu irmão. E os responsáveis pela morte dele serão punidos. Eu prometo isso. Esse foi o último deles. Muito bom, agente. Você fez um belo estrago no armamento da seita. Do tipo irreversível. Agora a seita vai ter mais cuidado sabendo que foi castrada. Isso deve ajudar a resistência. Mostrou pra eles.